E aí, pessoal, que curte o canal Uber do Marcelo, Uber fora da curva? Pois é, né, pessoal? A Uber testando uma nova função aí, né? Já mudou o layout do aplicativo, inclusive, para tentar descobrir quanto nós motoristas ganhamos de gorjeta em dinheiro. E por que a Uber está fazendo isso? Ah, eu vou explicar para ti agora, tu vai entender direitinho. Segundo a revista Veja, nós motoristas de aplicativos no Brasil já chegamos a receber cerca de 5,5 milhões em gorjetas. Aquela gorjeta que o passageiro dá, caixinha, vamos dizer assim, né? Que o passageiro dá pelo aplicativo. Imagina só, a Uber conseguiu, por ali, ela conseguiu identificar quanto no Brasil inteiro, em apenas nos primeiros meses, ou no primeiro mês de aplicativo, que ela começou desde setembro do ano passado, ela começou, vamos dizer assim, a ter essa função para o usuário reconhecer o bom atendimento. Agora, tu imagina, agora a Uber quer entender e quer saber quanto nós motoristas, ela acredita, ou ela quer entender se a gente ganha mais, eu acredito, eu penso que a gente ganha mais na gorjeta em dinheiro do que a gorjeta que é dada aquela ali, né, pelo aplicativo. Por que isso, gente? Porque muitas, mas muitas das corridas, principalmente as que eu faço, o passageiro faz assim: a corrida deu R$ 12 e ele vai lá me dar 15. Não, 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 fica com troco. A corrida deu 6,50, ele me dá R$ 7. Não, pode ficar com troco. A maioria das corridas é assim que acontece. Ou seja, o passageiro ele acaba não se incomodando. São raros, mas raros mesmo os passageiros que pedem o troco, ficam esperando centavos ali, né? Eu quero já dar uma dica para ti, motorista, agora. Não te apequena, não fica te preocupando com miudeza, com coisa pequena, porque quanto mais tu te preocupa com coisinha pequena, mais coisa pequena tu atrai para tua vida, é mais miséria que tu atrai para tua vida. Pensa grande, pensa que tu tá dando um bom atendimento, que aquele teu passageiro merece um bom atendimento, que se tu deixou ele entrar dentro do carro, ele vai ter o melhor atendimento e o detalhe, ele vai reconhecer até o final da corrida. Final da corrida, ele chega ali, ele te pediu os 10 centavos, dá 25 a mais, eu sempre dou a mais, já arredondo a mais para ele. Se eu tenho certinho, eu dou certinho para ele. Se não, eu já dou a mais, ele não pega, deu 10 a mais, deu 50 a mais, beleza, vai-te embora. Não quero nem saber, porque a maioria dos passageiros faz o quê? A maioria, quando vê que foi bem atendido, eles não fazem questão daqueles centavos ou daqueles 1, R$ 2. E muitas vezes acabam dando um valor a mais em dinheiro. E a Uber quer o quê com isso? Quer saber quanto nós motoristas ganhamos. Agora, gente, eu vou dizer para vocês o seguinte. Se aconteceu isso aqui, ó, passageiro tem que pagar 18 com 50 e poucos, certo? Só que ele te deu quanto? Ele te deu R$ 20. Quanto tu vai botar ali, vai dizer para a Uber que ele te deu? Ah, eu vou falar a verdade, vou falar que eu ganhei R$ 20. Só que se o passageiro disser assim para ti, ó, olha meu, fica com troco. Aquele 1,40 e poucos ali é teu. Tu pode dizer sim que é para a Uber que o passageiro te deu tanto. Porque se tu botar ali que ele te deu R$ 20, o que vai acontecer? Aquele valor ali vai entrar para o passageiro como crédito para uma outra corrida. Pode sim, vai acontecer sim, de alguns passageiros dizer: olha, moço, vou te dar R$ 20, tu não tem troco, bota de crédito para a próxima corrida. Aí é uma outra situação, para evitar problema com o troco. Então, essa funcionalidade, eu sempre digo para vocês: quanto mais funções tiver o aplicativo, é melhor. Porque são mais funções para evitar problemas, minimizar prejuízos, acabar com aquelas frescurinhas, entendeu? Se o passageiro disser: oh, moço, só bota o restante de crédito para a próxima corrida, tu vai ali, pronto, o passageiro me deu R$ 20, beleza. Agora, se ele disser: fica com troco, tu encerra, bota ali que ele pagou direitinho os 18 e pouco. E ponto final. Não precisa ficar pensando: ah, e agora a Uber vai acabar com a nossa gorjeta. Não, a Uber quer sim, quanto mais controle ela tiver sobre nós, é o que eles querem. A Uber quer sim ter mais controle sobre os motoristas, isso é fato. Só que se o passageiro disser: não, o troco é teu e ponto final. Eu sempre falo para todo mundo que os bons motoristas, os bons profissionais têm mercado e em algum momento vão ser reconhecidos, certo? Inclusive fiz um vídeo ontem e falei: olha, notícia boa para os bons motoristas. Bah, galera me vaiou, só que tem um detalhe, gente. Uma notícia boa para os bons motoristas, sim. Por quê? Porque a galera toda tá até aparecendo aí no cardzinho para vocês aí. Porque a galera que trabalha direitinho, que entende as funções do aplicativo, cada vez mais vão conseguir ganhar mais. Cada vez mais vão minimizar os problemas, vão correr menos riscos. Inclusive, gente, hoje cada vez mais tem motoristas que entram na plataforma
muito novo, bem mais, vamos dizer assim, bem melhor preparado. Conhece do que quando eu entrei, há 3 anos e pouco atrás, do que há um tempo atrás. Hoje em dia, tu tem tanta informação na internet que o cara só tem problema, só entra verde se realmente, se quiser. Claro que vai ter que praticar, vai ter que aprender também ali na labuta, no dia a dia. Então, pessoal, a realidade é que um bom motorista, que preste um bom atendimento, tem muito mais chance de ganhar mais gorjetas. Por que que eu falo aqui, gente? Eu canso de falar aqui, ó, aquele cara que se preocupa em ganhar mais, em prestar um bom serviço, em estudar o aplicativo, tá focado em coisa boa. Ele não tá focado nas picuinhas, naquelas coisinhas, aquelas besteiras lá que todo mundo... Porque 90% acho que só quer falar de desgraça, né? Agora, o cara que tá focado... Pergunta aqui pro meu amigo Heitor, que essa semana, ó, na semana fora da curva, fez esse estrago aí. O cara baixou a cabeça e trabalhou. Agora vai folgar, vai descansar com a família. Vai folgar, vai dar um bom descanso. Pergunta para aqueles camaradas aí que fazem 2,5, 3 mil na semana, que focam, que estão sempre trabalhando ali. Esses camaradas aí não querem nem saber. Ah, vou ficar preocupado com valor pequeno, com não sei o quê. Não, gente. Tudo que entra para ele, eles, claro que eles calculam, só que o bom atendimento que eles dão, isso aí é o que faz toda a diferença para o passageiro e acaba retribuindo como bom atendimento. Vou dar uma dica para vocês aqui, o meu amigo Reginaldo, um grande abraço, Reginaldo. Primeiro Uber do ABC Paulista, né? O camarada, todo o valor que ele ganha com as gorjetas, para vocês terem uma ideia, ele faz isso aqui, ó. Quero agradecer ele, inclusive, deixa eu mostrar para vocês. Mostrar aqui para vocês, ó. O Reginaldo, por exemplo, é um camarada que ele distribui isso aqui, ó. Ele me mandou essa semana, recebi essa semana do Reginaldo, do ABC Paulista. Ele manda dá sempre um brindezinho para os passageiros. Não sei qual é o custo de um chaveirinho desse aqui, para vocês terem uma ideia. As pessoas ficam encantadas. E o camarada, o que aconteceu? Primeiro motorista do ABC Paulista 5.0. Por falar nisso, né, Uber? Ele ainda não ganhou o prêmio. Alguns motoristas já ganharam um prêmio aí de R$5.000 da Uber em São Paulo. E o Reginaldo ainda não ganhou. Então, galera, da pessoal da Uber aí, vamos se mexer para pagar o prêmio dessa turma aí. E para fechar esse vídeo, eu quero contar mais uma história para vocês. Do meu amigo RJ Uber Black. Tá no Instagram dele aqui. Essa semana, foi ontem, ele ainda mostrou para nós. Ele ganhou $200. Isso mesmo, gorjeta em dólar. Ele ganhou $200 de 3 passageiros gringos que pegaram ele lá num hotel. Lá ele conta, tá contando essa história, inclusive. Deve estar indo no stories dele, né? Tá contando essa história dele no Instagram dele. Para você, se você não conhece ainda, já dá uma pesquisada lá, já visita, já segue ele lá, que o cara é muito bom. Ganhou $200 de 3, imagina. 3 passageiros gringos, né? A corrida deu R$180, mais ou menos. Eles deram $200 para eles e o restante foi tudo de caixinha de gorjeta. Agora eu te pergunto, se ele tivesse atendido mal, de qualquer maneira... não sei o que, vou atender essa turma aqui. Eita, puta que... Vocês acham que ele ia ganhar gorjeta? Vocês acham que ele ia ganhar alguma coisa? Óbvio que não. Ah, deu 100 e pouco, tá aqui, eu quero meu troco. E pronto. Não, pelo contrário, ele ganhou um monte. Sem contar os colegas aqui no Brasil que com bom atendimento sempre me mostram os resultados aí com gorjetas entrando toda hora, toda semana entrando aí algum valor de gorjeta. O Reginaldo, por exemplo, é de cada, imagina, de cada 3 corridas, 2 ele ganha alguma gorjeta. Então, gente, camarada tem foco, sabe como trabalhar. Então, o Uber vai acabar com as gorjetas? Não, nada disso. Você só vai ter que saber usar essa função aí, né? Se o passageiro disser, não, o troco é meu, eu quero que bote de crédito, bota ali que ele pagou tanto e vai ter crédito na próxima corrida. Agora, se ele disser, olha, amigo, pode ficar com o troco? Pronto, vai botar ali o valor certinho ali que está aparecendo no aplicativo, o restante é teu e ponto final. Entendido, turma? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, até o próximo vídeo. Fora da curva!